Começa agora a nossa meditação. Hoje a nossa meditação será Dominando a Depressão. Vamos nos preparar, aquietar o coração da melhor maneira possível, ficando bem relaxado em sua poltrona, ou cadeira, ou até mesmo deitado. Se possível, com um fone de ouvido. Respire fundo, solte. Mais uma vez, solte, mais uma vez, solte, isso, fique bem quieto, tranquilo, tranquila, numa paz profunda, onde vamos descobrir caminhos para eliminar a depressão. Se você estiver pronto, pronta, vamos começar? Meditação, dominando a depressão. Depressão emocional é caída. Caída dos sentimentos mais puros e nobres que temos para a negação, para a auto-negação. Isso é desamor. O amor não deixa cair na depressão. Precisamos nos amar. Sinta-se em paz. Deixe-se levar pelos teus sentimentos mais nobres. O teu amor, ele ainda te habita. Apenas fique em paz. Ouça a minha voz para direcionar os teus sentimentos para a alma. Faça das minhas palavras as tuas. Ouça a música. Deixe fluir naturalmente essa meditação. Estamos dominando a depressão. Não deixando mais os sentimentos negativos nos dominar. Ao contrário, dominar estes sentimentos negativos. Diga: de hoje em diante serei uma pessoa mais feliz, porque sei que o passado já foi. E agora vivo o meu presente. Aceito minhas limitações, mas trabalho nos meus sentimentos para superar a mim mesmo. Ouça a música. Deixe fluir naturalmente o som da minha voz. O teu inconsciente reservará tudo o que você ouviu. E depois, mais tarde, te revelará em forma positiva
aquilo que você vem assimilando. Minha vida é muito valiosa para que eu fuja dela. Sei que fugir não adianta, porque eu sempre estarei comigo mesmo. Isso é um fato. Não podemos fugir de nós mesmos, mas podemos transformar a nós mesmos, do negativo para o positivo, para o equilíbrio. Portanto, nesse instante dou muito valor à minha vida. Eu valorizo a minha vida. Eu valorizo a minha vida. Eu valorizo a minha vida. Sentimentos negativos estão indo embora, porque minha força de viver é maior que tudo isso. Tenho vontade de viver, tenho vontade de refazer tudo aquilo que não foi bom na minha vida. Tomo atitude e ação necessária para isso. A partir da meditação, já estou tomando a atitude. Aceito minhas perdas sem o ódio, sem rancor, sem mágoas. Apenas aceito e vibro. Vibro paz, amor, harmonia. Eu vibro num sentimento nobre. Eu vibro amor. Eu vibro vida, vida, vida. Desejo o equilíbrio. Desejo minha saúde impecável, pois sou responsável por mim mesmo, porque sei que todos os sentimentos que tenho, fui eu mesmo que os criou. Agora estou criando novos pensamentos e sentimentos, sadios, salutares, capazes de desintegrar energias negativas, maléfulas, malignas, que ainda habitam meu ser. Minha alegria de viver está voltando, porque as minhas revoltas já se foram. Eu me perdoo, eu me perdoo. Continuemos a nossa meditação numa paz profunda, numa tranquilidade em equilíbrio. Deixe fluir naturalmente o que está ouvindo. Ouça a música. Eu perdoo as pessoas porque sei que também são falhas. E assim eu me sinto mais aliviado. O meu amor
é maior que qualquer sentimento negativo, pois sou grato a Deus, ao multiverso, por saber que sou filho de Deus. E sei ainda que Ele nunca desampara ninguém. Portanto, tenho uma segurança com Deus permanente. Tenho fé em Deus e no multiverso, e nos benfeitores amigos espirituais, anjos guardiões, e fé em mim mesmo. Eu aceito como eu sou. Eu aceito como eu sou. Eu aceito como eu sou. E estou melhorando cada vez mais. Estou dominando os meus sentimentos negativos. Estou dominando a depressão. A depressão está indo embora, porque estou positivando a minha vida. Estou em equilíbrio. Estou tranquilo, com muito amor no coração. Muita paz, muita luz em teu coração. Muita paz.